É isso, pessoal. Acabou o GE. Um abraço para vocês e ótimo fim de semana. Até a próxima. Fiscais do trabalho já resgataram 269 trabalhadores em condições semelhantes à escravidão este ano no Brasil. Morre a terceira vítima da batida entre um ônibus escolar e um trem em movimento no interior do Paraná. O valor médio da cesta básica cai em quatro capitais e no Distrito Federal em fevereiro. E ainda, o que mudou e o que esperar três anos depois de a Organização Mundial da Saúde decretar a pandemia da Covid. Morre o cantor e compositor Bebeto Castilho. Estátuas vandalizadas de escritores brasileiros são recuperadas e devolvidas às ruas de Belo Horizonte. E a proximidade da Páscoa muda a rotina de uma cidade do interior de Santa Catarina. O Jornal Hoje está começando. Desde o começo do ano, de 3 a 4 trabalhadores são resgatados, em média, a cada dia, de condições semelhantes à escravidão. Os casos se repetem em diferentes regiões do país.